Ô, boa pra nós, rapaziada. Como é que vocês estão? Da hora, legal, firmeza, tranquilidade? Mano, então, passando aqui no começo do vídeo pra pedir o like de vocês aí, ó, que vocês se inscrevem no canal. E, mano, hoje vamos estar indo ali na oficina. Esse vídeo que vocês viram aí anterior. Só giro na garibalda, mano. Quase 2 minutinhos tirando de giro na garibalda. Você é louco, rapaziada? Tô indo lá agora. Foi ontem isso. Tô indo lá agora, dia seguinte. Tô indo lá agora na oficina trocar o óleo. E, mano, eu acho que não vai sair muito óleo disso. O que é que vocês acham? Comenta aí antes de vocês verem o resultado. Vai sair quantos ml de óleo vocês acham? Comenta aí antes de eu chegar lá. Ver quem vai acertar. Rapaziada, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu tô fazendo um sorteio. Vou fazer um sorteio de um jaco da Alpinistar. Desse aqui, ó, que tá aparecendo aqui. Vocês viram, né? Mano, então, o jaco é no valor de R$ 1.000. Eu vou estar sorteando lá no Instagram. Só que pra isso eu preciso de uns patrocinadores. Eu já tenho alguns patrocinadores. Tenho mais, acho que é 4 vagas, rapaziada. Pra estar preenchendo todas as vagas. E como é que serve isso? Serve você ser patrocinador, mas você vai ganhar seguidor em troca. Pro pessoal participar, vai ter que seguir você lá, seguir os patrocinadores, entendeu? Mano, eu tô cobrando o quê? Um valor barato, merreca, no papo, merreca. E é o quê? Quantos que é? R$ 80, rapaziada. E tem até o dia 5 pra depositar. Mano, vou deixar meu número aqui embaixo. Quem tiver real interesse, chama nesse número aí, ó. Que eu vou estar aguardando sua vaga. E até dia 5 você deposita. Nós metemos marcha no sorteio. Mano, você vai ganhar seguidor, entendeu? Então, mano, se você aí, ó, que quer ser, ou que já é de tal influência, ou que tem uma lojinha, pá, ou que tem vontade de crescer no Insta, me chama no número aí embaixo. Garanta sua vaga, mano. Entendeu? É isso, rapaziada. Vamos estar indo lá agora e vamos ver quantos milímetros de. Quantos ml de óleo vai sair, rapaziada. Acho que não vai sair quase nada, mano. Quase travei o motor da bicha, mano. Mas é isso, rapaziada. Vamos estar encostando lá. E acompanha o vídeo aí, ó. Deixa o like, se inscreve, ativa o sininho. E tamo junto, seus loucos. Ô, Renatinho, dá uma atenção. Você falou que as motos novas tá vindo como agora? Pra avisar pro pessoal aqui já, pro pessoal ficar ciente. Não, o que é que tá vendendo o pneu da moto nova agora, da Honda? Fala, o que ele falou. Tá passando no radar. É multa. É multa. É multa. Tá vindo com X dentro do pneu. É, ó, troca o óleo dessa carroça. Tomou multa, eu acho, hoje, hein? Não é, os boi lavrando pro como ali, né? Os boi lavrando pro como no começo da marginal ali. Não deu nada. Fuga nos boi na branca? Boi na branca fica de boca aberta. Depois daquela tirada de giro que você viu lá, 2 minutos, você acha que vai sair quantos ml de óleo? Se sair 100 ml é muito, meu filho. Você vai, acha que sai quantos, Renatinho? Não foi nada aqui. Hein? Ó, oh. Tá, já acabou, não tá nem descendo mais nada. Não tem mais nada aqui, cara. Vamos parar tudo de volta, tem mais folha. Vai tomar. Eita, coisa! Calma aí. Deixa eu falar com ele. Com quem você vai falar? Fala com o motor, cara. Hã? Fala com o motor. Fala com ele aí. Tem alguém aí? Nada. Tem alguém aí? Nada. Aí. Você viu? Deu até eco, maluco. Deu até eco. Nossa senhora, viado. Nada. No papo aqui tem 200 ml, tem? Tem nada, cara. Olha, mano. Já tinha óleo aí, já. Você vai passar na corrente, viado. Ó, oh, já foi. Caralho. Era cabaça ainda essa. Uhum. Só salve. Escapamento ficou como, rapaziada? É louco. Maria, o outro barulho é mais, mano, mas me leva mal não, mano, de lá até outras ideias, é louco.
Olha. E aí, o que você achou do de latinha? A carburada. Olha o freio, olha o freio, olha o freio. Eita! Nós tá errado, na contramão. Olha os pipa. Mano, nós vai ele comprar uns pipa agora. Olha a canção. Mano, deixa eu falar pra vocês. Tava pensando em fazer um projetinho pro canal, mano. Uma mix, tá ligado? Pra fazer umas montadinhas. Uma broizinha. Mano, gosto de moto alta. E aí, nego? Ah, pai, para. Quebradona, ó. Polícia ali embaixo. Não pega nada. Ai, esquece. Você é louco. Dilata. Dilata. Será que você dilata esse escapamento, mano? Acho que é o polimete, sei lá. Pra mim é tudo a mesma merda. Só marcha. Vamos passar aqui reto? Não, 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 não. Tá ligado, mano? Passar lá em frente pra quê? Mesma coisa pra desrespeitar os caras. Aqui, ó. Ai, pai, para. Não, né? Ó a fila pra comprar os pipa. Não, você gostou do drift, pode falar. Você gostou do drift do mano? Do Paulinho, mil grau. Você foi... Aqui não tinha. Eu não gostava ali. Mano, tudo errado, tudo errado. Mano, também procuro, viu, mano? Olha como é que eu ando. Olha o chinelão. Ah, tá ligado, rapaziada? Tá bem, mano. Nós gosta, filho. Não, nós gosta de andar rápido. Tento não andar rápido, tento não tumultuar, mas não tem jeito. Onde? Mano, outro escape eu tava já, mano. Isso é louco, rapaziada. Não curto muito aquele escape lá, não. Tinha que colocar esse. Aí eu comprei esse com parceirinho. Já era meu, já no caso, né, mano? Meu não, né? Emprestado, tava comigo. Pipa na mão. Comprar agora aquele velho açaí. Tá ligado. Ele tá esquecendo. Ô, oh, e o açaí? O açaí? Tem aqui, ô doente.
tá mó lua, fio. Mano, é isso. Vou encostar ali, rapaziada. Empinar um pipo, tirar um lazer. Que daqui a pouco é entrega. Se gostou do vídeo aí, ó, já deixa o like. Se inscreve no canal. E é nóis, tamo junto.